tentar transformar o livre em golo e a bola vai para a baliza, mas Fabiano está outra vez no caminho. Rebateu a zaga, vem a sobra, Fabiano! Essa ele acertou, que linda batida do Adriano. Que linda defesa do Fabiano. Um gol espetacular ali do goleirão do Olhanense. Figueirão atrasou, bola errada, Marinho tentou dominar, botou na frente, Marinho, grande defesa do Fabiano. Foi bem no lance o Fabiano. Insistindo o Acadêmica, olha o gol pintando, Fabiano salvou mais uma. Edercito no meio, Diogo Valente correndo, ele vai tentar o Diogo. André Pinto no meio do caminho, deixou a bola quicar, Diogo Valente limpou, pode fazer o terceiro, Diogo Valente defendeu o Fabiano. Tem pelo menos aqui mais um pontapé livre, a bola colocada na grande área, em perigo, e Fabiano Freitas defende a bola praticamente por instinto, Alexandre. Casa, o levantamento lá para a área, bola fechadinha nas mãos ali do goleiro Fabiano. Olha que bom o lance, o cruzamento fechado de novo, Fabiano. Lateral esquerdo da equipa do Estrela, está Tiago Gomes, sai e bem Fabiano Freitas. Estão 5 na área à espera do cruzamento. Agora que está o E. Ainda Cláudio, afasta Fabiano. Fazendo lançamento à frente, cruzamento vai ser feito, bola bem fechada, boa defesa do goleiro Fabiano. O Adriano já bateu por time escanteio, Hugo Moraes vai fazer o levantamento, Fabiano. Saiu bem o brasileiro.
Fabiano. Guarda-redes que foi um dos grandes protagonistas do último empate da equipa de Olhão na Primeira Liga. Pontapé de baliza para o gigante Fabiano Freitas.